say to me with this power, will they strange me to God? Be the glory for the things He has done. Ah, quero viver para Ti. Sua vontade obedecer e sim o aplauso eu receber do Calvário irei de glória com seu sangue. Aleluia! Feche os olhos. Estão tentando expulsar o Espírito Santo das igrejas. Já não se ouve mais línguas estranhas. Já não se vê mais curas, milagres. Estamos nos tornando um povo festeiro. Mas cabe o chá. Pregar a crucificação, poucos. O poder do sangue de Jesus, muitos poucos. Pregam carro, prosperidade, mas se esquecem que a igreja foi colocada aqui para ganhar almas. Wikashem. Eram sem ovelhas, juntas no aprisco. Cadê o baterista? Eram sem ovelhas que a mão te cuidou, porém numa tarde contá-las todas lhe faltava de triste choro. Eu quero ouvir o coral, vai lá agora. Encontrou gemendo, tremendo de frio. Curou suas feridas, curou-os e ao. Não ensaiamos nada. Quando o Espírito Santo dirige o culto, é isso aí. Está muito cheio de blá blá nos nossos púlpitos. Hoje a mesma história volta a repetir-se. Pois muitas ovelhas cantem perdidas estão,
Mas ainda neste sábado, ainda hoje, o pastor amado, o que ele faz? E quer te salvar. Só a orquestra, vai! Ah, encontrou gemendo, tremendo, gritando, chorando. O que ele fez? Curou suas pôs logo em seus ombros e ao redir voltou. Curou suas feridas. Curou suas feridas. Pôs logo em seus ombros. De novo. Curou suas feridas, pôs logo em seus ombros. Bem! E ao redir voltou. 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 Aleluia! Feche seus olhos. Nessa noite, através da promessa que Deus fez a mim, eu gostaria de te ajudar. Aleluia. A Bíblia diz: um, o outro ajudou. Ninguém vive sem ajuda. E a maior ajuda é Jesus. Se você está no coral e precisa de ajuda, e você sabe, eu quero orar em teu favor. Não deixe passar esta oportunidade. Se você está na nave e precisa de ajuda, eu vim aqui para te ajudar. O diabo tentou impedir de todas as formas este culto, porque sabia que a tua vitória ia ser hoje. Eu gostaria que o Lincoln pegasse o seu pai e ajudasse ele vir aqui. Como é o nome dele, meu filho? Cláudio, vem aqui, meu seu Cláudio. Venha trazido pelo seu filho aqui. Vem aqui, nós queremos orar em seu favor. As 99. Aqui, ó. As 99. Deixou no aprisco. E pelas montanhas. Aleluia. A buscá-la foi. Sábado ele encontrou ovelha num canto, chorando, gemendo, gritando de frio. Curou suas feridas. O único que pode curar é ele. A ferida do corpo o médico cura, mas a ferida da alma só ele. Alegoche. A ferida da alma só o Rei dos Reis pode curar. Aleluia. Pôs logo em seus ombros, curou suas feridas. E eu redivolto. Aê, psiu. Se quiser vir também, venha. Pode fechar o corredor aqui. Não fique em pé tipo uma estátua. Se você estiver precisando de ajuda,
ajuda para a tua alma. Não fique em pé ouvindo, balançando com a cabeça, concordando, mas você está em pé aí. Aleluia. O mercado está vazio, seu trabalho já parou, o martelo dos obreiros, seu barulho já cessou.